Você sabia que os pássaros enxergam um mundo totalmente diferente de nós? Alguns pássaros conseguem enxergar 300 graus ao redor deles. Eles nem precisam mexer o pescoço. Já as corujas, elas têm uma visão parecida com a nossa. Precisam girar o pescoço para poder enxergar e têm uma visão de 260 graus. E olha só, os pássaros conseguem enxergar coisas invisíveis para nós. E olha só, os pássaros conseguem ver cores invisíveis para a gente. Como a luz ultravioleta é tipo um superpoder. Incrível, né? Se você gostou, curte, deixa o like e se inscreva para receber mais conteúdo como esse.